Na Music Maker, falar um pouquinho dos instrumentos e tocar um pouquinho para vocês e principalmente explicar, enfim, o conceito e como esse instrumento que está aqui na minha mão saiu. Enfim, tava andando por lá e aí vi aquele stand grande, super brilhante e tal, e enfim, parei, não teve jeito. E aí, olhando as guitarras, mesmo de longe, assim, me impressionou muito a parte estética, todas muito lindas e tal. E aí entrei, pedi para experimentar uma, depois experimentei outra, depois experimentei mais uma. Acho que eu já tinha tocado umas 10 guitarras e me impressionou muito o fato de todas elas terem uma tocabilidade espetacular, o que não é comum, né? Às vezes você pega uma, assim, numa fábrica, alguma coisa, uma guitarra que está muito bem regulada e muito bem montada, mas aí a outra não está tanto. Enfim, o Ivan me viu de longe e tal, e a gente começou a conversar e inevitável a vontade de fazer instrumento com ele. E o primeiro instrumento que eu fiz foi uma Strato, diferente da Strato tradicional, um corpo um pouquinho menor, acho que ele chama de Strato Custom. E aí, obviamente, veio a vontade de fazer a segunda. Era uma 335 antiga e eu fiz quase tudo com a 335. Tocava, na época, tocava com a Ed Mota, cheguei a tocar, enfim, tocava funk, tocava MPB, tocava tudo com a 335. Só que a 335, ela tinha um troço que me incomodava um pouco, que era o fato, pelo menos a minha, assim, o braço era muito pesado, então tava sempre caindo, assim. E aí, com essa história de conhecer o Ivan e tal, eu já tenho um instrumento dele que eu sou apaixonado. Falei, Ivan, poxa, olha só, tô querendo bolar uma guitarra assim, assim, assado, meio na onda da 335, mas que seja mais equilibrada em termos de peso e tal. Pensei numa Les Paul um pouquinho maior. Bom, ele entendeu o recado de cara e falou, deixa comigo. E aí, deu um tempinho, apresentou isso aqui. E eu, obviamente, fiquei de cara, né? Ele até, acho que tá, inclusive, chamando de JC, acho que é JC33. Fico até honrado de botar as iniciais aqui nesse instrumento maravilhoso. E aí, obviamente, ele, assim, tudo que eu tinha pensado, ele fez um plus, né? Então, você vê ela, o tampo é de Flame Maple, assim, AAA, tipo top, né, dos Maples. Ele escavou o tampo na parte de baixo e na parte de cima, ou seja, tudo escavado à mão. O corpo é uma peça única de mogno, escala de ébano, traste inox. Os captadores são
da Music Maker. Ele falou, poxa, experimenta aqui, vê o que você acha e tal. Ele tá produzindo uns captadores também. Eu pirei, achei maravilhoso o timbre, espetacular, dá pra fazer de tudo. Vocês viram aí eu tocando um pouquinho de jazz, um pouquinho de samba, um pouquinho de coisa mais funkeada e tal. As dimensões do braço são, assim, pra meu gosto, são maravilhosas. Assim, ela é mais larguinha, eu toco violão de nylon, ela é um pouquinho mais larga, assim, e tem a mesma dimensão da minha Strato. A verdade é que foi um prêmio conhecer esse cara, conhecer o trabalho dele. É um troço que me estimula muito, é extremamente inspirador. Sempre que eu venho aqui na oficina, enfim, saio mais motivado, sei lá, tem uma energia nos instrumentos e no lugar aqui com ele. Enfim, tô muito feliz com a parceria. Espero que ela dure aí durante muito tempo. Bom, enfim, foi um prazer aqui tocar um pouquinho para vocês e falar um pouquinho desse instrumento tão espetacular. Thank you.